do jogador. Nossa, vida cobra, hein, mano? O Blamef que falou que o Nave era composto de 4 ruim e 1 bom, e que esse bom nem era o Simple, acabou de ser operado por um dos 4 ruim, mano. Nossa. Uma trecação, eles têm uma... Cara, o Vitality, eu acho que ele é um time, hoje, ele é um time muito forte, não pelo elenco em si, né, mas pelos jogadores que estão no time. O Team Fou ali, ó, Team Fou, ele acabou de falar, nem vai, Gal, é bait. Obrigado, Team Fou, X9. Cara. But Shox is patient at the moment. Poison? Oh my god, he runs through his own Molotov, making the kill even easier. A fadeaway frag, and one back the other way. He's just gonna be looking to play this post plant. He needs headshots, and he's got them! He does it! Shoxy keeping vitality in this. 4 kills, 4 rounds, and... Errei. Viu a vassoura do CSR? Vocês são muito maliciosos. Eu não vi a vassoura dele. Não vi a vassoura. Não, velho. Vocês são muito... Valeu, rapaziada. Valeu, valeu. Valeu. Meu Deus do céu, velho. Eu tentando esconder, nossa, alguma coisa que eu tô jogando na vida real. Que isso? Eu conheço esse moleque aqui, mano. É o G. Chá, mano. É o G. Verdadeiro. Ele é o G. Verdadeiro. Esse moleque já jogou num time comigo, mano. Ele já jogou num time com o velho Vamp. Eu conheço esse moleque. Ele mora aqui, ó. Brasília dele, mora no Guará, mano. É o G. Chá, mano. Ele já jogou na stream do velho Vamp. Que isso, Menzola? Mira Cavala do Guará. Que isso, Derek Alerson? Eu já joguei campeonato de LAN com esse moleque, mano. Olha aí, mano. Velho, G. Chá, mano. Que isso, Menzão? Com dinheiro. Vitality fazendo esse round agora. Cara, o 13-7 engana, mano. Vai por... Oh, essa eu faço, brother. Essa aí deixa comigo, mano. Me coloca nessa execução aí, que essa daí eu faço, brother. Né? Ele lançou a transversal tabelada ali. Nossa, ele deve tá, pra direita da janela, gente. O moleto veio à esquerda. Sim, sim. Você deve ter feito uma coisa muito idiota que você tá rindo. É normal, só faço isso. Nossa, que tela feia, que tela feia. Cabecinha. Jungle. Cabecinha. Boa, pegou. Nossa, que flash boa, cara. Essa... Eu vou clipar isso, mano. Tem B. Tem mais B. Que isso, velho? Esse escada ali igual um flash. Ah, errei o highlight, tá em cima. Próxima, que pariu. Vai sair a faca para comemorar os 7 meses de sub. É agora então, na próxima, mano. Porra, porque, velho, não é possível, velho. Cara,
Quem fala assim, ah, os streamers famosos e poggers e não sei o que tem chance mais alta de cair coisa? Tem. Obviamente que tem. Tá vendo? Vai entender a vida. L. Sombra. Dois tapetes. What the f, bro? Mano, o Fortnite tá me dando habilidades que eu nem mesmo imaginei ter um dia. O cara ganhou uma batata velha. Mano, o cara deixou nosso abatemos. Mano, esse cara tá seguindo a gente. Fez... Ai, morri. Ô, mano, espera aí. Fica embaixo de mim, me segura aqui, na moral. Olha essa sentença. Smocar palácio. Deu. Fala assim. Mano, eu vou bangar uma por cima. Tira a cara, tira a cara. Deu. Bom. Viado de vida. Peguei. Ai, o cara aqui. Ah, o que ele tá fazendo? Ó, prima, avisei. E esse cara ainda com X1. Com X1. Com minha mente. Ai, cara, papamente. Ah, essa porta não abre. Essa aqui a gente não precisa se preocupar, tá ligado? Bench. Dead. Nice. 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 Put B everywhere. You play player. I have kitchen. I'm gonna smoke B. Yeah. Smoke! Nice. Ay. 5 now, coming 5. Dive in the room. Pushing wall. No way, that's too. No armor? Yeah. He crossed, I think, earlier. Yeah. Shhh. Oh, nice, he crossed. Kill him. Those two. Mãe, teco-teco e decepção, velho. Obrigado, Matheus. É isso, Matheus. É isso. Oh, é isso. Tô lerdo, velho. Yo, Lucas!